gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog por aqui, gente. Fui levar o Guilherme na escola. Acabei de entrar, abri a porta aqui agora. Vou até acender a luz aqui, tá bem escurinho aqui. Gente, mas eu tomei uma chuva hoje. Mas uma chuva porque... Opa! tomei uma chuva. Na verdade, gente, eu levei o Guilherme e fiquei enrolando lá na minha mãe um pouquinho, né? Todo dia eu passo lá. E aí, gente, começou a tampar, escurecer de chuva. Eu fui com um sol, assim, ó, rachando uma morna de quente. Só que aí, tampou de uma hora pra outra. Eu falei, não, eu vou correr que ainda dá tempo de tirar as roupas do arame que tá lá fora. Já molhou tudo, né? Porque a chuva que deu, eu mostrei pra vocês aí no início do vídeo. Mas o primeiro vídeo eu gravei com o celular em pé. Então, vai me desculpando aí. Mas, gente, mas foi uma chuva. E minha mãe ainda falou pra mim, Lid, não vai agora, senão você vai molhar. E eu falei, não, dá tempo de eu chegar em casa. Dá, gente? Dá de jeito nenhum. Deu de jeito nenhum. Começou a me pegar essa chuva lá mesmo, na porta, na rua da casa dela. Mas, graças a Deus, cheguei em paz. E agora eu vou tomar um banho, gente, porque eu tô molhadinha aqui. As minhas pernas, os pés, tá tudo molhado. Eu vou tomar um banho e fazer um chazinho pra mim tomar, que assim eu não fico resfriada, né? Já tomei banho, lavei o meu cabelo, porque com a chuva e o vento virou minha sombrinha, gente. E aí respingou todo o meu cabelo, então lavei meu cabelo também. E quando eu cheguei, minha mãe me ligou pra perguntar se eu tinha molhado, né? Eu falei, molhei muito. E aí ela ainda falou, tá vendo? Isso aí que dá desobedecer, mãe. Eu falei pra você não ir, que a chuva ia te pegar no caminho. E realmente, gente, mãe sabe o que é que fala, né? E pegou na rua da casa dela ainda. Mas agora eu vou tomar aqui o meu chazinho, né? Que já tá morninho. Já tomei meu chazinho, já fiz meu devocional e agora eu vou mostrar pra vocês como que fica a minha área aqui, a minha área de serviço quando chove. Alaga tudo, gente. Vou virar a câmera aqui pra te mostrar. Eu tô aqui na porta da minha cozinha e vou mostrar tudo. Olha só. Por aqui, ó, já dá pra ver, né, que ali tá bem alagado só porque empoça a água tudo aqui debaixo da máquina, tá? Aí, como sempre, venta primeiro, né, antes de chover, então traz aquele monte de cisco. Isso aqui era os panos das cachorrinhas que molhou tudo, tá tudo ensopado. Olha só, gente, eu vou pegar aqui, ó, o rodo pra mostrar aqui, ó. Vocês acham que não tem água?
Tá cheio de água. Isso, eu já tirei hoje de manhã, porque ontem à noite choveu muito, muito grosso, gente. Ali, aí eu coloco uma das casinhas das cachorras pra ficar ali, que aí fica protegido, né? E aqui, olha só ali. Vou pegar o rodo aqui de novo pra mostrar, que fica mais fácil pra vocês verem. Aqui já dá pra perceber, né? Olha. É muita, muita água. Olha. Então, eu vou estar jogando um sabão aqui também, pra já estar limpando tudo já, esfregando, né, com sabão, que aí fica tudo limpinho de novo. De manhã tava bem limpinho, gente, só porque veio mais chuva, né, e trouxe mais cisco. Enfim, não sei por que traz tanto cisco assim, mas traz, né? Vou limpar tudo aqui agora. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Joguei detergente aqui na área, gente, e esfreguei. E agora dá pra vocês terem uma noção melhor, né, do quanto tem água aqui. Eu não joguei nada de água, gente. Isso daqui é só água da chuva. E pra mostrar pra vocês, eu até tirei um pouco daquela água ali do meio, né? Que é onde mais junta. Mas também vem aqui, ó, e acumula também debaixo da máquina. Tanto que tem esse aspirador de pó aqui, tem o jatinho que a gente tá com medo de estragar. Mas a gente não tem lugar de colocar. Então, a gente tem que dar um jeito mais rápido possível aqui, né? E hoje, agora, né? Eu não vou arrastar essa máquina, porque essa máquina ela é muito pesada e ela não tem rodinha. Então, não vou arrastar ela, mas eu vou tirar o máximo de água que eu conseguir. É porque hoje a minha coluna não tá aguentando mesmo, gente. Então, eu vou fazer só mesmo o que eu conseguir aqui. Até porque, gente, ainda vai chover muito ainda, né? Então, olha só pra você ver como que tá o céu. E aqui, ó. As minhas roupas que estavam no arame, molhou tudo. E olha só a situação que já tá de lodo de novo no quintal. Porque esses dias tá chovendo demais, gente. Muito, muito mesmo. Então, eu vou continuar aqui com a minha área, né? E vou tirar aqui o máximo de água que eu conseguir. The past is where it stays, way back a year ago. Já limpei aqui a área e já passei o pano para secar, mas ainda não terminou de secar, ainda tá úmido ainda. Mas eu tirei ali, ó, as coisas que estavam ali, que é o aspirador e o jatinho, e coloquei aqui em cima da mesa. Vai ficar feio aqui em cima, mas eu prefiro aqui e não estragar do que no chão e molhar e estragar tudo, né? Porque isso aí tudo é elétrico, então não pode pegar a chuva. Ali, gente, é os meus tapetes que eu consegui secar em 2 dias de sol. Então, secou tudo, eu tirei, né? Graças a Deus, pelo menos os tapetes, que é mais difícil de secar, eu tinha tirado o arame. Ficou só as roupas mesmo. E aqui é milho para as galinhas e baguncinha aqui. A vassoura para não molhar e o desinfetante que eu tô usando. Agora, eu vou levar vocês lá na área da frente pra vocês verem, tá? Tem muito barulho hoje na rua, então
Vai ser um pouquinho difícil de gravar para vocês. Mas se você gosta desse tipo de conteúdo, já te peço que deixe o seu joinha aí para mim. Se inscreve no canal se não for inscrito. Não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. Tá bom, gente? Então, vindo aqui, ó, nessa área, essa chuva não molhou tanto a área, porque parece que foi foi contrária, tá? Não molhou muito, não. Molhou só um pouquinho aqui, mas eu vou estar limpando essa área toda aqui. Já tá tudo escurecendo de novo de chuva, tá, gente? Por isso que tá bem tampado, bem escuro aqui. Olha só. Hoje o carro não tá aqui, então tá bem facinho de limpar, né? Então, eu vou fazer essa limpeza nessa área da frente aqui também, para ficar tudo limpinho. Prontinho, gente. Maluzinha. Malu, não vai pra fora, não. Aqui, gente, já tá tudo prontinho. Já tá tudo limpinho também. Olha só. Essa área aqui tava bem suja mesmo. Porque essa noite choveu muito. E aí as bonitas, né? Não quis ir lá fora pra fazer xixi, não. Então, aqui tinha muito xixi de cachorro também. E aí eu já aproveitei e limpei tudo. Já limpei, passei desinfetante aqui, então tá de boa. Marido já chegou do trabalho, pra você ter uma noção do tanto que eu enrolei pra limpar. Não tô conseguindo fazer as coisas muito rápido, não. Então, é isso. A Maluzinha tá aqui, que é meu chicletinho. Né, Maluzinha? Não é, Malu? E o marido chegou do serviço, gente, e trouxe esse requeijão aqui, ó. Ele sempre compra, tem que encomendar, sabe? Esse requeijão aqui, um senhorzinho que passa pegando as encomendas para trazer na próxima semana. E o meu marido sempre compra. É um requeijão caseiro, gente. Aqueles feitos em fazenda mesmo. Muito gostoso mesmo esse requeijão. E a gente vai estar lanchando aqui agora, porque a gente ainda vai na igreja hoje. Então, eu vou mostrar para vocês como que ele derrete. Gente, olha só a situação desse requeijão. Tá vendo? Ele desfia todinho, ó. Então, é um requeijão realmente diferenciado, né? A gente coloca aqui, ó, e leva no micro-ondas. Eu vou derreter ele pra você ver. 30 segundos no micro-ondas, gente. E olha só a situação desse requeijão. Gente do céu! Isso daqui é bom demais. Vocês não têm noção o que, que é isso. Agora, gente, é saborear, né? Essa delícia aqui. Então, gente, vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu joinha pra mim. Se inscreve no canal se não for inscrito. Não esquece de ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação. Beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Deus abençoe.